Bom dia, sejam todos muito bem-vindos aqui a mais um Stay Connected da Mura Electronic. Novamente quero agradecer aí a todos vocês que estão acompanhando o nosso canal, acompanhando os nossos webinares. E para quem está chegando aqui, né, pela primeira vez, esse mês de junho, toda quinta-feira, a gente está trazendo conteúdos para falar sobre segmentos. Então a gente já falou sobre mineração, siderurgia, portos. Bebidas e alimentos, bens de consumo. E, e esse mês ainda vai ter muito mais coisa. E chegou a semana da gente falar de autopeça e setor automobilístico com montadoras, e entender como funciona uma linha de produção. E para falar sobre isso, a gente está com dois especialistas aqui do segmento. O primeiro que eu vou apresentar para vocês é o Rafael Gomes. Também não é a primeira vez que participa com a gente. Rafa, seja bem-vindo aí de novo. É, pô, Vai ser legal ouvir aí sobre montadoras com você. É isso aí. Bom dia, pessoal. Muito obrigado, Calegari. Vamos lá. Valeu. E, e o Anderson vai falar com a gente sobre autopeça, o Anderson. Já trabalha bastante tempo nesse segmento, já conhece muito do processo. Anderson, obrigado aí por ter aceitado o nosso convite novamente. Bom dia, Rafael. Eu que agradeço aí a participação, a honra de participar aí com com um amigo aí do, do, do segmento. Perfeito. Então eu eu dessa vez eu não vou falar muita coisa, não vou encher o saco de vocês. Talvez se interrompa aí para fazer uma outra pergunta, né? Seja no meio ou no final. É, mas eu vou deixar vocês com tempo é, livre para falarem sobre o que vocês fazem, a atuação de vocês, tá? Então é, Gomes já vai colocando aí a sua apresentação na tela e, e depois, né? O, o, o Gomes acabando, aí o Anderson já entra e já já vai fazer a parte dele, tá? Então Vamos começar, Rafa, é, sua apresentação aí já está na tela, pode mandar bala. Bom, bacana. Bom dia novamente. Bom, pessoal, hoje, nesse mês, né, a gente vai falar um pouquinho de, de alguns outros segmentos, né, montador e autopeças. Tá? Falando um pouquinho de montadoras, tá? Hoje eu sou responsável pelo, pelo departamento que que atende as montadoras. E vou falar um pouquinho para vocês como basicamente, né, como como, como funciona uma planta automotiva hoje? É, bom, uma planta automotiva, ela tem vários vários processos, né? Então, é, não é uma coisa... Não é um sistema simples. Pelo contrário, é um, um sistema bem complexo e grande, tá? Então, como vocês podem imaginar, em uma fábrica de carro, ela, ela é bem extensa, né? Como a gente fala, né? Tem uma linha de montagem. Então, nessa foto... É, a gente consegue observar que a gente tem aqui a parte de body shop. O que, que é o body shop? Body shop é a parte que é feita, é, a parte de montagem, né? Então, tem aí a, a parte dos robôs, onde passa, onde passa a linha, né? Tem a parte de prensas, tá? Aqui na parte de baixo. Bom, deixa eu ver aqui, ó, por onde, ó, vamos começar aqui, ó, logística e uma, os materiais que chegam, né? Primeiro fazem a parte aqui do powertrain, tá? Que é toda a parte de motorização do carro, depois passa pela, pela parte de prensagem, tá? A parte de body shopping, que é a parte ali onde solda, onde, onde o pessoal fica, fica impressionado ali, né? Com os robôs funcionando, né? Logo depois, quando o carro já está todo estruturado, vai para a parte de, de pintura, tá? Parte de solda, né? Então, assim, tem algumas linhas que é, é um do lado do outro, um bloco é do lado do outro, ou é na sequência, então tem, tem vários passos, né? Então é, é, isso é, é, uma, é uma linha, vamos dizer que, que é basicamente nessa sequência, né? E aí tem a parte de montagem final. Então, assim, é, a gente falando de, dessas linhas, né, separado em bloco, né, parte de powertrain, parte de prensagem, body shop, parte de pintura, parte de soldagem, para todos esses pontos, é, a gente tem produtos específicos para esses blocos. Então, seja para o powertrain, seja para a parte de prensa, não só... É, não só ligada ao cliente final, né? Por exemplo, a uma Volkswagen, a uma Volvo, a uma Scania, né? E aí tudo interliga com, com o pessoal de autopeças, né? Então o nosso colega Anderson, ele, ele vai apresentar daqui a pouquinho para vocês que a gente trabalha é, bem interligados, né? Então a gente conversa bastante e é aí que sai o, o resultado final, né? E bom é, é uma linha, tá? A gente simplificou bastante para vocês. E falando um pouquinho de produto, tá? É, aqui é uma aplicação, é uma aplicação em uma prensa, tá? Então, como que a gente fez aqui? Aqui a gente usou o nosso sistema Cube67, tá? Cube67 com o Diga. E, e a gente, assim, numa montadora, como tudo é muito grande, a gente precisa descentralizar. Tá, então, assim, o que o pessoal tem que fazer? O pessoal tem que fazer não, né o pessoal gosta de fazer é descentralizar e eles precisam muito de diagnóstico, porque imagina uma linha, uma linha automotiva ter uma parada, imagina quanto custa a produção de um carro, imagina uma linha parar, quanto tempo essa montadora né, ela não vai ela não vai gastar para encontrar um, um curto-circuito de sensor, um curto-circuito de válvula, né? Então, é, o que eles priorizam muito é a parte de diagnósticos. Então, para esses sistemas a gente sempre utiliza produtos com diagnóstico. Aqui nessa, nesse case a gente está vendo nosso sistema Cube 67, tá? Ele está trabalhando junto com o nosso Diga, que é um gateway de diagnósticos. Então, qualquer problema que aconteça na linha é, essa informação ela sobe, tá? Vai para o supervisório e com isso o, o operador ele consegue aí atuar com, com bastante rapidez, sanar o problema e colocar a linha para funcionar novamente, tá? É, então, é, vou dar uma interrompida aqui, é, claro. você comentou de descentralizar, né? para quem ainda não conhece exatamente o que a descentralização explica, é, hum. o que seria uma máquina diferente dessa, né que você está mostrando aí para a gente, Uhum. E o que seria essa descentralização que você comentou? Corretamente. Bom, é, alguns clientes ainda utilizam o sistema centralizado, o sistema de caixa de passagem, né? Então, como que funciona? É, você tem um, por exemplo, vamos pegar essa é, essa unidade pneumática aqui. Como que eles fazem? Eles fiam, tá? É cabo a cabo, passam por uma caixa de passagem totalmente P 20 tá? Essa caixa de passagem é, cheia de bornes, daí eles colocam o um cabo multivias ou vários cabos indo diretamente para o painel. Tá? E, então, assim, nesse, nesse intervalo, nesse meio tempo, você pode ter problema de quebra de cabo, você pode ter um curto-circuito de sensor, um curto-circuito de válvula, e o que, que a gente faz? A gente substitui essa caixa de passagem ou esse tipo de, de conexão ponto a ponto e a gente coloca como a gente pode ver aqui no, no, na apresentação, a gente coloca esse bloco aqui. Esse bloco é um bloco é, IP, totalmente IP67, tá? que você pode fazer as conexões, tanto de entradas e saídas, nele. Tá? E como que é feita a conexão? Somente com um cabo você leva ele para o painel. Então, você é, é, você ganha o tempo, tanto no startup, tá? como na, na parte de manutenção. Qualquer problema, por exemplo, em uma dessas válvulas aqui de duplo solenoide, ou no acionamento, ou no, no, no avanço, ou no recuo, qualquer problema que der, ele já para aqui no módulo, tá? nesse módulo de, de IO Remoto, e ele sinaliza para você em vermelho. Além dele fazer isso, a cabeça de rede, né, que é o nó de rede, ele vai sinalizar também que você teve esse problema, e ele já vai mandar a informação para o supervisório. Tá? Com isso, você vai saber exatamente. Qual foi a linha? Bom, foi na prensa, ou foi na parte de, de pintura, ou foi na montagem final. Você vai saber exatamente aonde está aquele módulo, qual é o canal e, e você consegue até o local rapidamente solucionar o problema. Perfeito, acho que ficou claro aí. É, e eu vi que você falou de, de diagnóstico, né? Então, sim. A gente não precisa nem citar o quanto é importante o diagnóstico para uma montadora, né? Você já até falou aí. Uma hora de, de, de linha parada é um prejuízo gigantesco, né? É, exatamente, é muito caro. Então, então a gente adota né, esse sistema com, com diagnose e, assim, é, é muito bem aceito. A gente já tem milhares de pontos né, instalados em pode-se dizer aí, em, em todas a, as montadoras. Perfeito, Rafa. Obrigado aí pela apresentação. Eu vou deixar agora o Anderson já se preparando. O Anderson, pode colocar a sua apresentação na tela também. E aí, qualquer coisa no final, eu volto a fazer perguntas, tá bom? É... Então, o Anderson agora já vai fazer um link aí com as autopeças, né? Elas trabalham, montador e autopeça trabalham juntas, né? Lado a lado. Então, vamos ver aí o que, que o Anderson tem para apresentar. Não, legal. Vai ser uma grande responsabilidade. Depois de uma aula dessa do Rafael aí, a gente. Tem que manter a qualidade da apresentação. Vocês estão me ouvindo bem? Estamos sim, só, só não sei se você já compartilhou aí, agora foi, foi na tela a apresentação. Bom, dando sequência aí, né, o, o, o Rafael Gomes apresentou um pouco do segmento, né, do, do grande universo que é o segmento de montadoras. Né? E como muitos sabem, é, a gente chama de montadora porque ela monta né, as peças do carro que as autopeças fabricam. Né? Então é uma cadeia em conjunto. E eu sou responsável por autopeças, agradeço a oportunidade de apresentar um pouco do nosso trabalho. O Rafael Gomes, responsável por montador, apresentou o universo de montadoras e eu vou falar um pouquinho do universo do universo de, de autopeças. Né? Aqui eu fiz um, uma apresentação bem simples de quão grande é o universo de autopeças, né? A gente tem várias, várias cadeias, desde componentes é, químicos né, para compor algumas peças, desde a fabricação da. da do, do produto primário, fabricação da peça para chegar até a montadora. Então, hoje nós trabalhamos mais no segmento aqui classificado como Tier 1, né? que é o um sistema de manufatura, onde a gente trabalha na confecção de peças, que é a cadeia mais próxima aí da, da, da montadora em si. tá? Eu vou falar algo bem rápido, é um, é um assunto bem extenso, a gente tem muitos clientes de, com diversos tipos de aplicações, mas no Tier 1, onde a gente tem mais tem mais profundidade aí de de aplicação, né? Então, o universo de autopeças aí é um universo enorme, né? A gente tem é, tudo que você imaginar de aplicação para montagem de componentes para o carro, né? Carro, caminhão, é, transportes em si. É, e o nosso papel principal é identificar esses clientes, né? Nesse universo de, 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 de aplicações, identificar os clientes, é, Identificar onde o cliente está, onde ele quer chegar, porque não adianta nada né, a gente conhecer, como tem muito cliente, a gente achar o cliente, saber que ele pode ir em algum lugar e ele ainda não querer não, não, não ter a visão de querer, querer avançar, aí, principalmente no passo em tecnologia. Então a gente tem que saber bem onde a gente gastar as nossas energias com o principal foco, que é melhorar o conceito de instalação do cliente. Né? Existem várias formas de um cliente fazer a instalação da sua máquina. O Rafael acabou de dar uma aula para a gente aí um pouco sobre é, como fiar a máquina melhor, né? como você ganha tempo na montagem, ganha tempo na instalação e melhor, né? ganha produtividade depois da máquina instalada, que é você manter a máquina produzindo, né? você, ter, você ter hora parada. Então, a gente tem várias formas de fazer isso e esse... É, esse trabalho, eu acredito que é o carro-chefe da Moore, é o coração aí dos, de, de nossas vendas, né? os nossos vendedores, nossa equipe de marketing, todo mundo é bem capacitado para é, olhar para o cliente, entender onde ele está e onde ele pode chegar com as tecnologias que a gente possui. Né? E aqui eu é, trouxe aqui uma aplicação só para a gente poder explicar né? é, como a gente trabalha, como a Moore pode ajudar o cliente. A, a, a dar um próximo passo, né? avançar um pouco em tecnologia para é, produtividade do, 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 de sua planta fabril. Né? E uma coisa que eu gostaria de explicar, vou até voltar um pouquinho, é, o nosso trabalho, o, o Rafael Gomes anteriormente até comentou que a gente tem que trabalhar em cadeia, porque né? o cliente final muitas vezes ele não fabrica a sua própria máquina. Né? O montador, muitas vezes, ele não fabrica a sua própria, sua própria os próprio dispositivo sua própria automação. Então o que ele faz? Ele chama um terceiro, né, para fazer esse trabalho. Então dentro desses clientes finais, né, que nós chamamos, que são os usuários da nossa, das nossas peças, existem os fabricantes de dispositivos, fabricantes de máquinas que trabalham em paralelo com esses clientes finais para desenvolver automação, né? Então nessa cadeia não não existe somente eu, não existe somente o Rafael trabalhando nesses clientes, existem os vendedores também nos clientes dos nossos clientes. Então há uma sinergia bem interessante. Hoje a gente tem que trabalhar o cliente, tem que trabalhar o cliente do cliente, fazer a informação a informação girar. Que eu acho que esse é um dos trabalhos mais interessantes que tem, né? Todo mundo trabalhando para o mesmo propósito. Então dentro da cadeia desses clientes finais, nós trabalhamos nós trabalhamos os seus fornecedores também. E nesse caso é um deles, né? Dentro do cliente final nós conhecemos o integrador e o integrador conheceu nosso nosso propósito nossa proposta e nos chamou para apresentar um projeto que ele que ele estava desenvolvendo e tentar ajudá-lo em um problema que ele não estava conseguindo resolver nesse caso aqui é um cliente que fabrica bancos automotivos né aqui não sei se vocês estão conseguindo ver a imagem está um pouco pequena mas é a planta baixa aí de uma aplicação onde existe um carrossel né aqui tem 34 células células não né carrinhos é... Para montagem, solda, de bancos automotivos e ele fica em movimento. né? E qual que era a dificuldade do cliente? O cliente comentou: olha, eu tenho esse carrossel, né? Passa cada carro, cada carrinho tem um banco e ele fica em movimento. E eu gostaria muito de facilitar a minha fiação, porque movimento, né? A gente sabe que movimento mecânica não combina muito com elétrica, né? A gente acaba tendo aquela, aquela velha, aquele velho problema né? de intermitência, quebra de cabo, é, e ele não sabia como resolver. Aí nós estudamos a solução, né? pensamos aí já na descentralização, como o Rafael comentou, né? a gente elimina toda aquela fiação que a gente está acostumado a ver é, puxando ali do controlador até cada sinalzinho que a gente coleta no campo e distribuir ele em remotas. Né? A gente elimina um monte de cabo, deixa as remotinhas lá conversando em rede com o seu mestre só que ainda a gente teria um problema, que seria, continuaria tá passando o cabo em movimento. Então, o que, que a gente pensou? A gente aplicou uma solução bem bacana, que para muitos clientes ainda é, no, é novo, né? Esse tipo de aplicação, que é a aplicação de produtos wireless, né? Porque no mundo IoT, aí em residência, na... No nosso dia a dia a gente já tem mais familiaridade né, com esse tipo de tecnologia, né, com celular, com outros componentes, com relógio, já, tá, já já se sente em casa. Na indústria, muitos clientes ainda estão começando, então é muito novo, tem muitas dúvidas. E essa foi uma aplicação muito bacana, porque dentro do carrossel em movimento, a gente continua tendo cabo, mas é um cabo que a gente é, tem mais facilidade, né? por exemplo, o cabo de alimentação. Na verdade, esse cliente utilizou um barramento né, que ficava embaixo do trilho alimentando todo, todo o sistema, e os cabos de redes, né, que são mais sensíveis, a gente substituiu por uma comunicação Bluetooth, mestre escravo, né? A gente colocou um mestre no painel principal, fora da aplicação do carrossel, e dentro do carrossel a gente colocou um escravo que conversa com o seu mestre fora do carrossel. Então o carrossel ele se movimentava e iria se movimentar tranquilo, né? Tendo o barramento como alimentação, então não teria um cabo em movimento e a comunicação, que seria o mais crítico, a gente conseguiu fazer ela é, wireless. Então, assim, o cliente achou muito bacana a aplicação, a gente desenvolveu o, o layout junto, a gente apresentou o que seria por meu cliente, né, o cliente final, que é onde a gente trabalha para melhorar o caderno de encargos, melhorar o, seu, o seu, é, seu desenvolvimento em si, e aí o integrador gostou, participou, desenvolveu o que ele tinha de know-how com, com o nosso produto, e a gente conseguiu ter um um excelente case aí de aplicação de distribuição de sinais em remotas, né? Que é o que a gente é, faz aí muito bem feito, né? Que é o desenvolvimento desse tipo de solução, junto com a aplicação wireless que era novo para o cliente integrador, novo para o cliente final, e ficou uma aplicação muito bacana. Aí o restante aí Calegari deu bastante aula, né? Explicando de como funcionam nossos modos, como funcionam os diagnósticos. Aí o cliente tem um, tem um mar de vantagens a explorar aí, tirando essa parte de, de wireless, como diagnóstico, como é, prevenção de falhas e outras coisas aí que o professor Calegari depois pode explanar melhor. tá? E assim, é uma tecnologia simples, não tem. é, é como se fosse um cabo, pluga no mestre, pluga no, no, nos devices. A gente com o, o é o mesmo código mestre escravo só declarar ele na configuração como mestre ou escravo. O mestre você pode configurar, com, controlar até quatro é, escravos Bluetooth cada Bluetooth seis dispositivos. Então é assim, uma aplicação muito simples, não tem segredo, é plugar e ter a comunicação, tá? Desculpa se eu falei muito rápido, mas é porque é simples mesmo, tá? Eu acho que é, que é isso, Calegari. Se você quiser comentar alguma coisa, Rafael também, que tem bastante experiência, fiquem à vontade. É Perfeito, Anderson. Acho que para mim ficou bastante claro da importância né, de, de tudo funcionar como. Quase como se fosse uma linha de produção também, né? Só que na montadora, é, as peças vão, vão passando ali pela linha, vão, vai tudo vai, vai se juntando e vira um carro. Só que na, na questão aí da, das autopeças, cada empresa faz uma peça e tudo tem que chegar. Também sincronizado ali na, nas montadoras, né, para serem montados Exato. e para no final sair um carro. E, e essa tecnologia Bluetooth, né, wireless, é, pelo que eu vejo, assim, ultimamente está sendo muito utilizado. E, e com certeza, né, eu acho que existia um certo receio né, de usar o Bluetooth na indústria, mas a gente já tem muita coisa confiável, né, muita tecnologia confiável para ser utilizado na indústria. E, e a melhor coisa, quando tem esse tipo de aplicação, é sempre procurar o seu parceiro e ver as opções, né? Ver, ver quais são as possibilidades aí para as aplicações. Então, tá perfeito, Anderson. É, é, se você puder só tirar compartilhamento aí. Perfeito. Obrigado, Rafael. Tá com você. <laughs> e agora, pô, para mim ficou super claro, né? Eu queria saber, então, é, se o, tanto o Gomes aí quanto o Anderson querem deixar algum recado final aí para a gente finalizar o nosso webinar de hoje. Então, quero começar pelo Gomes. É, Rafa, tem mais alguma coisa que você quer falar com quem está assistindo, deixar algum recado? Bom, agradeço a todos e se vocês forem desse segmento, tanto de montadora quanto de autopeças, pode entrar em contato com a gente. A gente vai trabalhar aqui a quatro mãos para. Para analisar qual é a melhor solução para vocês, o que a gente pode fazer pela aplicação de vocês, e eu acho que vocês vão ter bastante surpresas que a gente tem tem uma linha de produtos bem completa. Legal. Eu agradeço mais uma vez aí o, o convite para estar tá conversando aqui com vocês, mostrar um pouquinho do nosso universo, né, do nosso dia a dia. Obrigado. Obrigado, a gente que agradece, né, eu agradeço muito aí a participação, Rafa, brigadão. Obrigado. E você, Anderson, tem algum recadinho aí para deixar antes da gente finalizar? Claro, tenho sim. Complementando o que, o que o Gomes comentou, agradeço muito aí a participação, poder mostrar um pouco do nosso dia a dia, né, de forma bem, bem rápida. E assim, pessoal do nosso segmento, fora do nosso segmento também, é... Eu, eu gosto de brincar com os clientes, né? Eu falo, dê trabalho pra gente. Muito cliente gosta de abrir catálogo, ficar procurando produto. É, eu falo, não, não faz isso, liga, passa o problema pra gente, a gente procura, a gente te mostra, a gente ensina, esse é o nosso trabalho. É ajudar a você ganhar tempo a, a, a encontrar a melhor solução para vocês. E isso é até o que a gente gosta de fazer, né? Porque a gente acaba aprendendo também, é uma dinâmica muito bacana. Porque existem muitos produtos, né? Na nossa própria linha, a gente é, Abre o catálogo, tem um monte de coisa lá e surge dúvidas. Como a gente já está acostumado, né? Já sabe o que tem de prateleira, já sabe o que sai mais, o que encaixa. Passa para a gente, que a gente tem uma equipe bem capacitada para fazer isso. É isso aí. E, e falou tudo, né, Anderson? A gente, se for abrir todos os catálogos que a uhum. gente tem, é, é, dá muita coisa, né? E, e quando a gente fala de solução, a gente não fala de componente, né? A gente vai abrir um catálogo, por exemplo, para um sistema de alimentação de uma máquina. É, confiável, robusto, a gente não está falando de vender uma fonte de alimentação, né? A gente está falando de vender um sistema, então não é só a fonte, é você vender um filtro, é você vender um supressor, é você vender um disjuntor que vai desarmar quando tiver o curto-circuito. Então, realmente, é, o, o, o consultor, né, que a gente gosta aí de, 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 de ter como referência, está aí exatamente para isso, né, para sugerir as soluções para os clientes e, e o contato aí, tanto do Anderson quanto do, do Gomes, está tá no link de, desse, desse webinar, né? Então, se vocês quiserem bater um papo com eles, mandar uma pergunta, tem alguma dúvida, uh, vocês vão entrar em contato direto né, com eles. Então, fiquem à vontade. Uh, e não deixe de acompanhar né, o restante aí desse mês, aí, dos segmentos. A gente tem mais coisa para passar ainda para vocês, tem mais conteúdo. Se você perdeu algum uh, conteúdo aí das semanas passadas, também fica à vontade para entrar no nosso canal, acessar, se inscrever. Então, é, isso ajuda bastante a gente, né? Então, obrigado aí novamente Anderson Gomes e stay connected até tá quinta que vem. Valeu, obrigado, tchau, tchau. Tchau, tchau.